Capítulo 2 do Raízes de Rejeição, da Joyce Meyer. Rejeição, causas e consequências. Quase todos experimentam algum tipo de rejeição de uma forma ou de outra, e ninguém precisa ter vindo de um abuso no passado para ter experimentado rejeição. Recentemente eu estava na manicure e uma mulher começou a me contar sobre um incidente que acontecera com seu filho de 4 anos. Ela disse: "Meu filho estava bastante empolgado em participar de um time de futebol. Ele treinava e treinava. Nós fomos ao jogo para vê-lo e foi simplesmente horrível, Joyce." Eu lhe perguntei: "O que aconteceu?" Ela respondeu: "Bem, tudo estava indo bem até a metade do jogo. Então, um garoto maior aproximou-se e deu um soco no estômago do meu filho. Ele curvou-se e começou a chorar, meu filho, né? O filho dela. O garoto então disse algo ao meu filho, que apenas correu pela lateral do campo, chorando incontrolavelmente. Ele soluçava muito. Finalmente fui até ele e consegui que se acalmasse um pouco. E lhe perguntei: "Filho, o que aconteceu?" Ele respondeu: "Aquele menino socou meu estômago e me disse: 'Você não é bom.'" O menino disse para ele: "Você não é bom. Você nunca aprenderá a jogar futebol." Menino que deu soco, né? "Você não faz nada certo. Saia deste campo e não volte mais aqui para tentar jogar conosco." Próprio diabo ali, hein? Ela continuou: "Eu olhei para ele e simplesmente comecei a chorar. Meu marido disse: 'Que maravilha, agora são dois chorando.'" Ela contou-me que, como resultado do episódio, quando eles voltavam para casa, seu filho disse: "Nunca mais voltarei aqui." Esse é um exemplo perfeito daquilo que o diabo quer fazer às pessoas. Ele quer que elas debochem de nós. Ele quer conseguir alguém que nos rejeite. No mundo, somos frequentemente rejeitados, a menos que façamos tudo perfeitamente, né? Se a gente errar, a gente é rejeitado. Como nenhum de nós tem habilidade de ser perfeito, somos feridos e nos sentimos rejeitados. Mas, graças a Deus, temos a resposta por meio de Deus e de Sua palavra. Jesus o ama e Ele nunca o rejeitará. João 3:18.